só, vou fazer mais um bolo hoje. A minha mãe, hoje é aniversário dela, ela tá pensando que eu esqueci do aniversário dela. Aí, vocês vão vendo aí como eu vou fazer. Eu coloco também 5 colheres de leite ninho. Rosa, é um bolo pra minha mãe, é aniversário dela. E, gente, é perto do Lorenzo. Lorenzo é dia 10 e minha mãe é dia 13. E eu vou fazer esse bolo porque tem algumas pessoas perguntando sobre o creme que eu fiz do bolo do Lorenzo. Do Lorenzo tinha morango, da minha mãe vai ter bis branco. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou passar pra vocês passo a passo desse creme, que é um creme com chocolate galac, tá bom? E leite ninho. Ele é muito bom, pessoal, é muito especial esse creme. Dá até pra confeitar com esse creme, pra você ver como ele é especial. Então, pessoal, eu quero fazer um bolo com cor de rosa, né? Que puxa aí a cor do flamingo, mas eu quero ele bem coloridão, gente. Eu quero ele com várias nuances de cor de rosa. Aí vai ficar simples, viu, pessoal? Mas é só pra gente cantar um parabéns e deixar tudo bonitinho aí pra tirar foto, tá bom? A minha mãe, hoje é aniversário dela, ela tá pensando que eu esqueci do aniversário dela. Aí meus irmãos colocaram assim, para que eu viesse fazer o bolo, né? Eles trouxeram para mim os ingredientes. Aí eu falei, não, pode deixar que eu vou fazer o bolinho para a mãe, né? E ela tá pensando que eu esqueci do aniversário dela, mas eu tô aqui aprontando, né? Então, se você gosta desse tipo de vídeo de bolinho de aniversário, vem comigo, que é com amor que eu faço para você. Então, ó, aqui ó, é o creme inglês com galac. E depois de frio, eu vou colocar o bis. Tá bom, pessoal? Aí, vocês vão vendo aí como eu vou fazer. Eu coloco também 5 colheres de leite ninho. Isso aqui foi o que eles compraram. Só baunilha que eu já tenho, né, gente? Você já sabe que eu sou apaixonada por baunilha. Então, quem não sabe aqui, ó, eu uso baunilha em tudo. Aí, 2 gemas, ó. E eu vou usar 3 colheres de maisena. Aí vocês vão vendo aí no vídeo, eu fazendo. Não vou ligar o fogo ainda, mas eu vou colocando aqui, tá? Aqui vai 2 latas de leite condensado. Três colheres de maisena, de amido de milho, né? Pode ser rasa, tá, pessoal? Não precisa ser cheia, não. Assim. Aqui eu mexo os dois juntos. É pra não empelotar com os outros demais ingredientes, tá bom? Aqui eu não liguei o fogo ainda, tá? Observação pra vocês aí, tá bom? Aqui as 2 gemas. Eu misturo também. 2 cremes de leite de cachinho. Mexa. Aqui a única coisa que eu não vou colocar é o bis, que o bis tem que esperar esfriar, tá, gente? O bis branco. E a baunilha também eu gosto de colocar depois que ferveu. Depois que fez o creme, eu coloco a baunilha. 5 colheres de leite ninho. Bem cheia, pessoal, ó. 3. 4. 5. Continuo mexendo. Então, ó, tô colocando aqui 1 xícara de água. Talvez precise de mais uma. Mas, Vanessa, você tá colocando água?
Sim, aqui só tem leite condensado, creme de leite, uma xícara de leite ninho, que são 5 colheres de leite ninho, né? Que é equivalente a uma xícara grande. Então, eu coloco a água, porque eu gosto das coisas mais suaves, eu não gosto de creme muito enjoativo. E fica muito bom, porque ainda vou colocar o galac ainda e o chocolate branco, que é o bis, né? O bis branco. Vai ficar muito bom. Aqui, ó, eu não vou colocar mais água, não. Eu vou colocar agora o chocolate galac. Aqui, vocês já sabem, vou deixar virar um creme. Vai ficar bem cremoso isso aqui, pessoal. Vai virar um creme bem legal. Aí eu desligo, deixo esfriar e coloco o bis. Eu tô fazendo esse creme aqui de novo porque me pediram nos comentários. Porque eu fiz o bolo do Lorenzo, mas eu não fiz a etapa certinha do creme inglês. Muitas pessoas não viram. Aí eu tô fazendo devagarzinho de novo. Etapa por etapa, a única coisa que vai ser diferente é que o do Lorenzo era morango e esse vai o bis. Entendeu, pessoal? É isso. Que creme lindo, né? Esse creme é muito gostoso, gente. Ele fica maravilhoso com galac. Mas aí você pode usar o chocolate branco que você tiver aí na sua casa, ou qual você quiser comprar, né? Já começou a engrossar. Quer mexer sem parar, gente. Eu deixo ele mais um pouquinho no fogo pra não dar o gosto da maisena. Mas que lindo esse creme ficou, né? Você tem que mexer bastante ele pra não empelotar. Não criar casquinha embaixo, que ele não tá, ó. Nenhuma casquinha embaixo. Tem que ter força no braço aí, hein, gente? Depois do creme, pronto, ó. Coloca baunilha. Tá com um cheiro maravilhoso aqui dentro. Esse aqui é o creme do bolo. Ele vai ficar super firme. Depois de esfriar, eu vou colocar ainda o bis branco. Tá aqui do meu lado aqui. Eu vou colocar ele daqui a pouquinho. E aqui já tá pronto, pessoal. A receita desse pandeló é o pandeló do 21. Ele já tem no canal, tá? Do aniversário do Pedro. Então, ó, esse é o pandeló do 21 e a gente vai colocar ele agora na forma. Então, essa massa aqui, ó, eu vou cortar ela no meio, então por isso eu coloquei maior. E essa aqui, ó, vai ser só uma, então nós vamos fazer 3 camadas de bolo, tá? E 2 de recheio. Agora é só colocar no forno 180 graus. Ó, vim mostrar pra vocês a textura do creme. Super firme, ó. Agora só falta colocar o bis, né? É um trufado de ninho, né? Com galac e o bis. Agora a gente vai picar o bis grosseiramente, porque ele pode murchar. Mas aqui tá super geladinho. Eu esperei o tempo certo pra colocar o bis. Senão ele murcha. Ele fica crocante o bis se você colocar um creminho já gelado, ó. Lindo, né, gente? Dá até pra modelar se quiser. O tema vai ser flamingo, ó. Ele tem aqui, ó, rose gold, que eu colei, que eu coloquei. Aí os abacaxis e os flamingos. Aí vocês vão vendo aí. Eu achei bem legal, bem interessante filmar pra vocês. Né? É uma opção aí pra vocês fazerem pras mães, né? No Dia das Mães, que tá chegando. Logo já é o Dia das Mães, em maio, né? Quem sabe, né? Você pode fazer aí esse bolo pra sua mãe também.
Vou fazer aqui um chantilly branco no começo. Fiz uma cor meio que rosa chiclete, que eu vou começar a clarear em cima, tá bom? Sempre fico com um papelzinho assim, ó, pessoal, pra dar uma limpadinha na manga. A gente vai fazer aqui com bico 1M, um tremidinho assim. Eu fiz duas camadas desse rosa, agora eu vou clarear um pouco mais. Com a mesma cor do rosa, eu coloco uma chantilly e faço uma cor mais clara. Aí deu essa cor aqui, ó, porque daí você chega num nuance do rosa, né? Ele ficou um pouco mais claro, viram? Ó? E começo tudo de novo. Vocês sabem, eu não sou profissional, mas eu gosto de fazer e sempre fiz bolinhos. Aí o que acontece aqui, pessoal? Ele ficou com outras cores porque eu quis que ficasse assim mesmo, com rosa claro, com rosa escuro. Era dessa maneira que eu queria que ficasse. Eu queria fazer um mesclado, tá, gente? De rosa assim. E eu coloquei um glitter em cima, ó. Tá dando pra vocês verem? Eu coloquei glitter e coloquei também pérolas. Espero que ela goste, né? Eu acho que ela vai gostar sim, minha mãe gosta. Eu não sou profissional, hein, gente? Mas eu gosto de confeitar. Então aqui eu fiz algo assim, mais fácil, porém com a cor do flamingo, né? Tentei fazer uma cor aí parecida com a cor do flamingo. Então, gente, ela não sabe, mas só que meus irmãos vão vir aqui à noite, né? Pra gente cantar um parabéns pra ela. E eu vou ver se eu filmo um pouquinho, tá? Tá bom? Até mais, então. Entra!